Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Luiz e vou trazer o jogo de novo, Sunset Rider, só que agora no Mega Drive. Eu tinha feito uma postagem ontem do Sunset Rider do Super Nintendo. Um inscrito colega meu, o Jonathan, fez um pedido se eu podia fazer um gameplay e postar no canal Sunset Rider do Mega Drive. Não sei se ele jogou isso no passado, não sei se ele viu e tinha vontade de ver o gameplay, não sei. Só sei que ele fez um pedido e eu correspondi postando o vídeo. Hoje, peguei meu Mega Drive, já que eu tava jogando Super Nintendo ontem, e ontem de ontem, falei, vou dar uma jogada no Mega Drive. Aí jogando Mega Drive, joguei o jogo de forma... tem o Senna, joguei o Street Fighter no Mega Drive. Aí olhando meus cartuchos, eu vi um cartucho Overdrive que tem esse jogo, Sunset Rider, só que do Mega Drive. Então eu falei, pô, vou postar. Então, ele não pediu, ele pediu foi o Sunset do Super Nintendo. E eu por conta própria tô postando do Mega Drive. Então aí nós vamos ver como é que é o jogo. Logo iniciar, eu já vou falar para vocês como é que está o jogo. Vamos lá. O visual, graficamente, o do Super Nintendo é um pouquinho melhor. Vamos começar um jogador. Vocês vão poder ver. E aqui já tem uma segunda modificação, mudança, diferença. Aqui já tem uma segunda diferença. No Super Nintendo são quatro personagens, você escolhe quatro personagens. Você pode jogar de duas pessoas, mas são quatro personagens. Aqui eu só tenho dois personagens, o Bill e o Conrado. No outro tem o Steve e acho que o Bob, se não me engano. Tem que dar uma olhada lá. Mais o Bill e o Cormando. Cormanço, né? Cormando. Vamos lá. Vamos começar com o Bill. Isso já é a segunda mudança. A outra mudança também é no iniciar do jogo. O outro jogo já começa de outro jeito. Essas balas teleguiadas que é complicado, né? Você já viu que cada um começa de um jeito, né? Todos eles têm, parece que esse aqui tem mais salão, né? Vocês dão uma massa nas mulheres. Esse aqui é mais lento. Ela foi burro, né? Ela ter esperado ali. Ele...
matado ele. Marcação de todo. Às vezes, assim, o ponto de raciocínio é todo. Eu vou explodir com o negócio, ó. Às vezes dá muita marcação de toca, aí é fogo. Até que enfim, essa foi bonita. Querendo pegar por trás, né? Aí não, filho, aí não, aí você complica. Porra, mas jogou um molotov? Pegar por trás é sacanagem, tá? Agora vamos jogar com o outro então? Só para demonstrar, esse jogo deve ser muito bom jogar de dois. Vamos lá. Vamos jogar com o mexicano. O vídeo vai ser curto, caso só tem dois personagens. Apesar que dá bastante vida, né? Tô vendo aqui, ó, tem uma diferença. Aqui. Entrar aqui também.
Então tá indo bem, né? É só falar que tá indo bem que... Esqueci de abaixar. Tô tanto no Mega Drive, apesar de ser diferente, tanto no Mega Drive como no Super Nintendo, é. O jogo é extremamente divertido, eu recomendo. Aqueles que não tem o Red Dead, por exemplo, 2, aí ó. Vai explodir, vai explodir. Agora que eu pensei que vai explodir. Ó, oh, tinha até esquecido disso. Até esqueci, cara, que ia explodir. Vivo ou morto? Macete aqui, ó. Eu não tinha subido nem no Super Nintendo, nem agora que eu descobri. É você ficar subindo e descendo. Isso se você não pular na direção da bala, né? É lógico. Como eu fiz agora. Eu tinha matado ele. Esse é rápido, esse foi rápido, tá? Cadê o salão? Porque quando ele tá de salão, ele vai sair, ó. Vai detonar, isso. A bala lá, filho. Isso. Vou mostrar as sueiras aqui, ó. Tá, hein? O bicho chato. Isso. Ó, tem um escondidinho aqui. Isso. Aqui. Eu sempre levo um tiro desse cara aqui, ó. Sempre. Ó,
Ó, duas garruchas. Agora o chefão é a mesma coisa do outro, ó. Mesma coisa. Ai, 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 ai. É, como eu falei no outro vídeo, eu vou jogar, joguei, passei dessa fase no Super Nintendo, esse chefão, e no Mega Drive também vou ver se eu passo de fase, tá aí. Eu sei, João, o que você pediu foi do Super Nintendo, mas eu tô fazendo esse aí do Mega Drive só pra... Eu achei interessante, quer dizer, eu tava jogando outro jogo no Mega Drive. Aí quando eu coloquei o cartucho de Everdrive, tava esse jogo lá. Então, pô, achei bem interessante mesmo. E falei, vou ter que postar. Bem diferente um do outro, o jogo é o mesmo, bem diferente as fases. Só no final o chefão é igual, até o jeito. Então tá aí, espero que tenha gostado. Espero, João, já que você jogou só do Mega Drive, só do Super Nintendo, tá aí do Mega Drive. Espero que tenham gostado, não deixe de se inscrever no canal, não deixe de ativar o sininho, não deixe de dar o like, não deixe de fazer o comentário, não deixe de compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais, que é importante. Então vamos lá, fiquem com Deus e fui!